muito obrigado, auxiliadora, ao nosso vereador Armando Costa e a todos os despostistas, desculpe, que estão aqui presentes. Vou passar agora a palavra para o nosso presidente Filho, depois o nosso vereador vai abrir ali o portão e nós vamos adentrar ao nosso estádio José Maria da Cruz, o Armandão. Bom dia, gente. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus e a nossa comunidade por, nesse momento, a gente receber uma obra que há tantos anos, há mais de 23 anos nesse bairro, a gente vem lutando. E agradecer a todos os atletas que estão aqui, a Guarda Municipal e todos os meus vizinhos que também estão aqui presentes e dando uma força para a gente. Muito obrigado e agradeço a Deus por tudo que nós fizemos até hoje nesse bairro. Obrigado, gente.